Thank you.
Oi, meu nome é Stephanie, eu tenho 16 anos, estou no segundo ano do ensino médio técnico no NAVE, em Tijuca, e eu vim falar um pouco sobre o projeto Pixel Art. O projeto Pixel Art, além de ser um projeto bem, ter sido um projeto bem divertido para mim, é um projeto de bastante aprendizagem, como eu imagino que seja a maioria dos projetos que eles executam no NAVE, se não todos. Mas assim, a gente recebe uma solicitação lá de arte, que é baseado nos desenhos de uma linha só do Picasso. A gente recebe a proposta de fazer o nosso, que diga respeito à nossa personalidade. E sem que a gente saiba, esses desenhos que a gente fez foram transferidos para aula de mídias para que continuássemos trabalhando em cima dele. O projeto é um projeto de bastante preparação para o segundo ano, tanto em artes quanto em multimídia. A galera que vai para multimídia ou não. Porque o esquema do NAVE funciona assim: no primeiro ano, a gente tem uma apresentação dos três cursos, então isso faz com que a gente tenha os conhecimentos básicos, eles apresentam os conteúdos básicos para a gente. E um desses conteúdos básicos é o conceito de pixel, que é o que forma a imagem digital. A estética pixel art, ele busca o pixel como um elemento estético, ele busca o pixel como algo positivo. É intencional a visibilidade do pixel. Não é como essa imagem digital que você está vendo aí, que tenta ocultar os pixels aumentando as suas quantidades. É o contrário. Então, essa possibilidade da gente trabalhar pixel a pixel foi o que ajudou a gente a estabelecer o conceito de pixel na nossa cabeça. O que era antes imaginário, a gente conseguiu colocar em prática. Na etapa do post-it, que a gente fez uns painéis de post-it e tal, espalhou pela escola inteira, a gente teve a possibilidade não só de trabalhar com o pixel, como de pegar, de manusear o pixel. Então, é uma experiência que realmente é necessária para poder fixar aqueles conteúdos que eles estão ensinando pra gente em forma de palavras. A gente coloca em prática o que eles ensinam a gente em palavras. E além da questão estética e tudo mais, da questão da imaginação que a gente exercita na disciplina de artes com esse projeto, a gente também acaba se preparando para o segundo ano, que lida com arte urbana, com arte efêmera. Então, a partir do momento que a gente faz os painéis de post-it, aquela arte também acaba se tornando um estilo de arte efêmera. Apesar da proposta do pixel art não ser essa, a de interação com o público, aquilo acaba ficando vulnerável. Então, é um projeto que definitivamente é muito importante, tanto para artes quanto para as disciplinas de multimídia.